Três curiosidades fascinantes sobre a natureza são: você sabia que algumas espécies de água-viva são praticamente imortais? Elas conseguem reverter o processo de envelhecimento e voltar ao estágio inicial de vida. E que as formigas podem formar pontes com seus próprios corpos para ajudar outras formigas a atravessarem obstáculos? É um trabalho em equipe impressionante. E que as árvores mais antigas do mundo têm milhares de anos, chegando a ter 4.000 anos de idade.